Mas David, vendes café aqui, vendes? Sim, ou estás a escutar? Não, não, vem. Estás a vender café, já? Não, sim, é com sabores ou sem sabores? Vem, sabores. O freguês é que manda. O freguês é que manda. Epá, estás aqui com o freguesia levado do branco hoje. Está bem. Isto é pastores, não é? É, pastores, vendedores, labradores, talhantes. Talhantes? Quem é que faz talhantes? Também tem o fadista, que é o Almeida. O Almeida é toca e canta, não é? Toca e canta. E encanta, às vezes. Encanta. Quem é talhante? É o senhor, não é? É, ele faz parte de talhante. O que é que o senhor talha? Talha carne, carne? Não, o senhor talha carnes verdes. Verdes, é? Epá, não sabia. Até a carne verde aqui, David. Ah, não sei. Costuma-se dizer quando a carne fica verde, fica estragada. Não, mas esse verde é mesmo bom. É podre? Não, mas essa é boa, essa verde é boa. Tá, mas e o Sporting tem sido roubado ou não? Mais ou menos. Não, olha, o Porto é que está a jogar muito. O Porto está a jogar muito. Está a jogar ou então os seus de amarelo ou de preto, ainda sei. Também, eles estão a jogar aquele de preto. Esse é o disparate. Está bom. O Manu, como é que vai andando por esta casa? Vai andando devagarinho, não é? Deitado, vai andando. Estás com o prato cozido agora? Cozido à quinta-feira. Estás ainda sem saber se vai até maio, é isso? É, a gente está a pensar ainda um mês de maio, sim, depois mudar para o prato regional, que é na altura do... Para o regional. Exatamente. Qual é, o que é que compõe o prato regional? Só tipo de cruzidão. O regional, a gente costuma meter linguiça, a morcela, a pefena de porco, tem o inhame, batata frita caseira, que eu gosto de realçar porque é sempre uma coisa... É caseira, é verdade. Exatamente. E é o ovo estrelado. Também. Maravilha, isto quem gosta do que é nosso é. Exatamente. Um tintinho em cima está feito. Um tintinho, ou então um cheirinho também. Um cheirinho também. Também vai. Eu até a brincar, às vezes tomo uma café e só porque é que vais tomar um café para a porta do quarto de banco? Homem, é o café com cheirinho. Com cheirinho, ok. E posso ver quem é que está ali na mesa? Pode ser. Já autorização? Ah, okay. Vamos ver aqui. É o homem, olha o homem daqui. Isto é alguma mensagem da namorada, ou seu Almeida? É, é a namorada, é? Logo, lhe dei. Então, talvez seja bom namorado. É. Mas já, ela não existe. Já não existe namoradas, é? Não existe. Não já namorou, existe. Tinha que namorar, é? Não é verdade? Já estou a ficar velho. Está a ficar velho, que é para namorar? É? Estou a ficar velho. Mas sou é novo, tem 70 e qualquer coisa, não é? As novas querem é dinheiro. As novas querem é? É dinheiro. É dinheiro. O senhor já não tem dinheiro? Eu? Tenho dinheiro para arrumar e tenho saúde para viver. É muito bom, é uma grande feliz. É muito bom. É verdade. O senhor também vem aqui ao David várias vezes, não é? Tomar um cafezinho. A outra vez, a outra parte da vida, acho que... uma cervejinha. É. Esse senhor, seu colega, estava a dizer aqui que quem bebe muito não apanha Covid. Isso é verdade, é? Achas que o gajo que bebe a guarda e apanha Covid? Não, eu acho que nunca mais pode apanhar. O que é que eu te mando? Não é dizer feita as mãos? O que é que o senhor desinfeta? Desinfeito por dois. Está certo. O isófago, não é? O homem está bem desinfetado. O Covid, eu não sei se há Covid ou não. Eu sei que cá, é o em mim, eu sei que eu nunca mais vim. Mas nunca apanhou Covid, não? Não. Epa, maravilha. Também é da guarda sempre... Oh, homem, tantas, tantas. O senhor também está sempre de moto, o Covid não anda no moto. Estou sempre bom, e também estou aqui, ó. O senhor é pastor ou é pessoa minha? Já sou. Qual é? Sou. É, qual é? Sou quem diz, filho. Era de pai, filho, mas o pai já acabou. Vocês vão agora a São Bento, não é? Dois pus? Ou não? Acho que é. Acho que a gente só tem aqueles pus. Isso não é para arrebentar. Já não tem velhos, é? Assim, os velhos a gente diz para o botadão. Ah, é? O senhor também é pastor, não é? Sim, irmão. Só lavrador. Só lavrador. Tá, basta pastar as vacas no seu cerrado e está bem bem, não é? É. Mas vem aqui muitas vezes ao... O David recebe bem, ou o senhor é de Sporting? Do Benfica. Ih, caneca, esta agora é que eu pedi. E ele é bem recebido aqui, apesar sou, de ser... Sou, mas sim. O David recebe toda a gente. Isso. Ah, diz, oh, mas eu só recebo os Sporting, não é? Mas sim, é, mas tudo o que vier aqui é bem recebido. Pois é. Esta hora vem distrair um bocadinho. E a gente nunca vem ali da bocada. É verdade. Ó, seu Almeida, como é então? Está com o bode a gente vai. A gente vai, vamos. Diga coisas à gente para aí, só está. Vai andando uns dias melhores, uns dias piores. Uhum. Mas vamos avante. Vão começar as festas agora, não é? Sim. Vão começar as festas. Vão começar as festas? Sim. Bom, a gente estamos na Páscoa. Como é que vai começar as festas? Agora... Vai começar agora os bolos. Ah, os bolos. Isso é uma ilha que mesmo na Páscoa faz festa. Eu não tenho alegria para nada desde que o meu irmão morreu. Eu não tenho alegria nenhuma. O senhor não caiu à corda de João Quinteiro também? É bom. À corda dos touros, não, não quer? À corda dos touros. Olha, antes ia à corda dos touros,
que servi de touro. Não, vou nessa, vou disparar. Não, isso aqui é só gente da festa. Não, é verdade. É só gente da festa brava aqui. O seu pai era ganadeiro, é, não é verdade? Era ganadeiro, ganadeiro, meu pai, olha, na Ilha de Cera. O Cobo tem a praça. Eu vou fazer uma conversa. Diga. Ao senhor e para toda a gente ouvir uma verdade nua e crua, que é aquilo que eu sinto. Diga. Meu pai, nessa terra, foi o número um e como ele não há mais nenhum. Até rima. Não há mais nenhum. Então porquê que o senhor não ficou com os touros dele, homem? Senhor? Porquê que o senhor e o seu irmão não ficaram com os touros? Porquê que não ficou com os touros? Porquê que o senhor Barreira não ficou com os touros? Já estava a ficar velhinho, o senhor Maturin ainda estava era a ficar velhinho. Estava. Ainda tinha herdeiros. Está bem? Então, da mesma maneira que o senhor José Barreira ficava, o senhor também ficava. Toda a gente se preocupa. Mas eu vou dizer essa de Barreira que isso aí é. Para aí, toda a gente se preocupa. Eu trabalhei isso para eles e isso aí é. Sim, sim, sim. O José Barreira não ficou com os teus, o José, que era patrão de antes, o José que tem a Oliveira, queria ficar com os teus, os irmãos já não quiseram. É, os irmãos não quiseram, alguma coisa estava mal. Estava, não, mas o senhor na altura era ideia, podia ter ficado com os teus de seu irmão. Eu? De seu irmão, de seu pai, eu até já estou a dizer do irmão. Ah, o senhor dava um bom ganadeiro, já viu que era o senhor de charuto mais que o irmão? Não. E tinha para o outro fora, homem. Olha, fui focado, andei com os coros baixos dos braços. Olha, estava com os braços baixos. Olha lá. E está bem bom. O problema deles, o problema deles não teve cá com os teus e ele sabe o que é verdade e o que é verdade. Diga, diga. Foi os empregados que eles te vêem. Okay. E ele não sabia nada daqui, mas o meu. Uma data de ladrões. É, não sei se isso. Não, mas é verdade o que eu estou a dizer, não? Uma data de ladrões. Já estás a chegar para a minha opinião. Mas para dizer os putos são ladrões, como é que vais dizer que... Os touros do pai deste ano eram bons os touros do... Ladrões não posso escrever. Do seu Almeida. Então não, era os touros com o Albifequio e o Parreira estava a comprar os sequeiros e... E daí para a frente, o Alvarez era pai disso. O Alvarez ficou com os vermelhos, não foi? Não, o Alvarez ficou com os vermelhos do Japarreira. Japarreira. O Seguiol ficou com os Soares de Japarreira. E o Jovem ficou com os Proitos de Japarreira. Foi uma cor para cada um. É verdade. Isso eu sei, porque trabalhei para essa gente e eu sei a história disto. Então já é para estourar uns aninhos bons, não é? Já. Temos 20 anos ou não? Meio ainda. Ok. Mas gosto disso. E antes encantava-me, que tinha que ordenhar vacas de manhã, vacas de tarde, e encantava-me para chegar. Eu cheguei a chegar às lados, a despir a camisola, a despir a roupa no meio do arraial, vestia a camisola, tinha que pegar na corda, tudo já estava assim. E agora como é que controla isso? Não, agora eu já não tenho vacas de tarde por dinheiro. Agora às 3 horas, 3 e meia. Estás para chegar, não é? Quando o meu patrão mais eu, e se tiver bem assim, não vem com a cirurgia no ataque. Ah, está bem, ser patrão agora, já estou a perceber. E a gente vai bem descansado. Não, senhor, a gente vai bem descansado, o senhor está a perceber, a gente vai bem descansado. Já percebi, o senhor arranjou outro para fazer o serviço por si. Hã? Não, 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 não. Não, é... Mas é vacas de leite, é de leite, não é de carne, é de leite. É de leite. É uma vaca, tem muito quadro, tem guiora, tem guiora. Eu até tenho uma vaca brava. Vá lá que o vui-se é tanto. Que é pior que o teu. Que ainda tem uma vaca brava nas vacas de leite. Vá lá que o vui-se é tanto. Ainda vai nascer uma ganadaria aí. Não nasce. Nunca se sabe. Ela vai mamar o ano passado, olha, o ano passado teve um zarrabel. Com 10 meses só tinha 203 quilos de carne. Mamá que vai vir. É verdade. Fala em mamá, seu Almeida, como é que vai isso? Olha, mamá, agora fala em mamá e vou ser franco. Olha, vais falar, parar, eu sou bem bom. Olha lá, olha lá, porta, mamá. Para já é uma boa Páscoa para essa gente, não é? Sim. Uma boa Páscoa para essa gente toda, não é? É uma boa Páscoa para essa gente. É o que desejo, olá. E que o meu irmão esteja lá com Deus. É verdade. E com a Nossa Senhora, com o meu pai, com a minha mãe. Sim, senhor.
Foi o maior desgosto que eu tive na minha vida. Mas agora o senhor está-se a aguentar bem aqui por aqui, não é? Sim. Está-se a aguentar? Ele gosta muito de ver que é a feira. Ele apostou da feira. Eu gosto de ver. Eu gosto, não é verdade? Gosto. E Torier, agora falando em vacas bravas e em touros bravos. Não sabia que o senhor tinha touros. E Torier, tanta vaca. Quem ficou toureado foi eu. É, o homem. Mas essas vacas não eram bravas, já é bom. Mas está bem, vou ser franco. Diga. Mas vale a pena um homem ser curto ter dois dentes. Também é verdade. Dois dentes, é que te há dois. Até nunca vi ninguém que te há com dois de porco. Isso é verdade. Nunca vi. E é como o que está para trás, está para trás. Está para trás. Agora, para a frente é que é caminho. Para a frente é que eles vão. Um grande abraço para si, saúde. Enquanto a gente se for encontrando por aí, falando um bocadinho é bom sinal, não é verdade? Oh, meu amigo, e um grande abraço aos meus amigos todos. O senhor João Manuel, não é? João Manuel. Só resta um agora, paciência. É verdade, pode ser que. Paciência. O senhor se aguenta aí até aos 90, 90, 100 anos, não é? Pode ser. Senhor? Pode ser que o senhor se aguente por aí até aos 100 anos. É pá, queria ver se aguentava até aos 120. Bom, está feito o contrato. Era bom. Um grande abraço e obrigado. Um grande abraço, obrigado. Por pela atenção. Obrigado. Obrigado. E homem, como é? Está o dia ganho ou não? Hoje está. O que é que fizeste hoje para aí? Olha, fazer limpezas nos caminhos para aí. Ah, não é em casas? Não fazes limpezas em casas, não? Limpa, lavar casa, o chão com mapa, limpar a louça, também não? Também se limpa, também se lava. Aí é? Pois. Vives sozinho ou és casado? Não, sozinho. Então é que fazes as tuas limpezas? Tudo. O que é que detestas mais de fazer dentro de casa? Não detesto nada. Fazes tudo, é? Tudo. Ok. O que é que se está a fazer agora aqui na feteira? Novo, o que é que se está a fazer de novo aí? Olha, muita coisa. Muita coisa. Já foste capinha, como a gente falou outro dia, não queres saber mais de touros. Agora queres a trabalhar, é ou não é? É, para ganhar a vida, mano. Sim, senhor. Hoje o que é que andaste a fazer para aí? Uma rapar caminhos, valetas, uhum. Ajuntou-a, para ficar limpinho, para aprender. Tem sempre de fazer, não é, senhora? Um anéspera. Ele gosta de anéspera, ok? Ah. Gostas de anésperas, não? Não. Ah, é muito azeda, não é? É ali na quinta. Gostas mais, eu gosto mais de um tintinho. Um anéspera, não gosta, não? Mano. Uma cervejinha? Não bebes. Não bebes? Água? Não, está sério. Já não bebes agora? Nunca bebi. É, mas outro dia bebeste. Eu? Quando tu tens Chico Vaz, estava ali, estavas a beber uma cerveja. Marinho, está enganado. É, tu tens um irmão gêmeo, não. É? Ah, então não eras tu, se calhar estou enganado. Não, não. Eu é que estou a beber demais, se calhar. Graças. Está feito, é o homem. Disse que faz ali era aquele rapaz que anda com a carrinha da junta. Ah, e parecia-me que era tu. Então não bebe, eu não. Ah, nunca fui nem quer. Só vês os outros beberem, não é? Já é bom. Já é bom. Uma boa Páscoa para vocês, ok? Saudinho, obrigado. Saúde.